Cooperação é uma das ações mais sublimes na vida. Mas a interferência é uma das mais desagradáveis. Ajude sem interferir. Não imponha seu ponto de vista quando ajuda alguém. A cooperação ajuda, a interferência atrapalha. Então, coopere com todos, mas sem interferir em sua maneira especial de agir e de pensar. Não temos o direito de interferir na vida de ninguém. Podemos ajudar, podemos cooperar, porém, interferir na forma de ser, na forma de agir de alguém, não podemos em hipótese alguma. Boa tarde e que Deus nos abençoe.